Então, na verdade, eu comecei criança como atriz, né? Tipo, eu fazia teatro aqui na Cal, no Tablado, sempre amei, sempre gostei muito. E aí, enfim, depois fazia peças de teatros infantis, pelos CIEPs do Rio de Janeiro. Eu tinha um grupo de teatro que ficava lá no Recreio, e aí a atriz, que era a Luciana Coutinho, tinha esse projeto, então a gente se apresentava. Tanto no subúrbio quanto em Rio das Ostras, Búzios, a gente ia viajando apresentando peças infantis. E eu amava isso. E aí a moda que atravessou a minha vida, assim, tipo, uma vez estava no McDonald's, pós-praia, comendo, e aí o empresário viu, falou comigo, falou que eu tinha jeito para ser modelo, acabei indo conhecer a agência, e aí a moda veio, assim, aí ficou sempre guardada no coração, falar, cara, eu quero um dia voltar a atuar, né? Que é o que eu amo de verdade, assim, é o que me alimenta. Porque a moda, eu, sinceramente, eu segui muito mais pela oportunidade de viajar, de conhecer outros lugares, outras pessoas. E aí, toda vez que eu voltava para o Brasil, eu estudava, fazia participações, fiz muito teste para malhação. Até que depois de tipo, 11 anos que eu já estava viajando, morando fora, já tinha chegado nos países, nos mercados que eu queria como modelo, eu falei, não, cara, agora eu vou voltar para minha paixão. Aí voltei para o Brasil, comecei a estudar de novo, correr atrás, e estamos começando a colher os frutinhos. Quando que veio os primeiros papéis para você na TV? Vinha muito nessa época, sempre que eu ficava indo e voltando para o Brasil, sempre tinha alguma coisa. Eu já fiz participações. Outro dia até descobri que eu trabalhei com o Renato Góes, adoro o trabalho dele. Falei, gente, gravei com ele e nem lembrava. Tinha isso porque eu tinha meu cadastro na Globo, né? E aí, desde que eu voltei para o Brasil, isso já tem 6 anos. Aí eu comecei a focar bastante. Aí fui fazendo testes, aí. Por exemplo, esse longa que eu fiz agora, da Júlia Rezende, foi de um teste que eu fiz em 2017 para um filme da Ingrid Guimarães. E aí eu não passei no teste, mas ela lembrou de mim. E aí ela me chamou para o longa, do longa veio a Netflix. Muito legal. E como que veio o papel de Luísa em Stupid Wife? Como foi o teste? Cara, eu estava pensando nisso ontem, assim, né? Como as escolhas que a gente faz na vida mudam o nosso destino, assim, porque o teste de Stupid Wife veio por um direct do Instagram. E eu, né, uma jovem senhora, não sou uma pessoa de ficar olhando o direct e tal. E aí, aquele dia, decidi olhar, assim, a DM. E aí era a Rafa que trabalhava na primeira temporada como produtora, falando o que estava fazendo e tal. Aí eu olhei assim, falei, cara, será que eu faço isso, né? Tipo, websérie, como é que funciona? Mas eu falei, cara, apareceu aqui. Eu tinha um dia no Rio, porque eu estava com meu apartamento, tô com meu apartamento em São Paulo, mas eu estava aqui por um dia. Eu falei, cara, vou fazer. Aí estudei, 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 fiz, e estamos aqui hoje na nossa entrevista. E como que é para você fazer esse papel de uma mulher queer mesmo? A gente sabe que hoje em dia não é tão comum ter essas histórias sáficas tão boas quanto as que vocês estão criando. Cara, eu acho não, eu sei que é uma responsabilidade enorme pela representatividade, assim, né? E eu me sinto muito honrada, até porque eu já falei algumas vezes, né? A minha irmã é lésbica e ela sempre quis fazer cinema, faculdade de cinema. E eu falava, Pamela, mas por que você quer fazer cinema? Não te imagino fazendo cinema e tal. E ela falava muito isso, assim. Cara, eu quero fazer para produzir conteúdos que eu possa assistir, porque os conteúdos são fracos, as grandes emissoras não têm e tal, é muito pobre o mercado, muito vazio. Ela falava muito isso. E aí a vida acabou, ela não passou para a faculdade de cinema, foi fazer outras coisas, hoje está aí no caminho dela da gastronomia. E aí, quando veio a personagem que eu li, que eu entendi, eu juntei o que ela me falou e fui vendo, tipo, todas essas outras milhares de pessoas que também têm essa necessidade. Então, eu, como atriz, me sinto, de uma certa forma, fazendo a minha missão, assim, né? Porque a missão do ator é dar voz, né? Tipo, é chegar em lugares que, às vezes, outras artes não chegam. Então,
Nossa, foi um presente, assim, e fico muito feliz de estar tendo essa potência. Vejo os relatos da galera, assim, de como isso é importante, dessa identificação. Então, mas é uma responsabilidade enorme. A galera costuma confundir, a personagem com você, a atriz? Depende, assim, eu acho que o público brasileiro menos, não sei se por entender, né, lógico, a língua, então me vê nos stories, acompanha as entrevistas, a galera não confunde tanto, mas quando eu abro caixinha de pergunta, eu vejo a galera, assim, gringa, às vezes fazendo umas perguntas que não é sobre a Reisa, é sobre a Luísa, e somos pessoas diferentes, né? E você chegou a ler a história, o livro, a fanfic? Conhece as cantoras que são baseadas na série? Então, quando tudo começou, não. Assim, quando eu caí lá, eu fui aprovada no dia que eu estava ali para. Eles tinham me falado que era o callback final. Eu nem sabia. Eu cheguei lá, já estava aprovada, já tinha meu personagem, o roteiro. Gente, espera aí. Que aí as meninas, a Nathalie e a Pri, começaram a me explicar. Eu falei, gente, claro, conhecia, né? Tipo, Fifth Harmony, a Camila, tudo, mas. Não era meu mundo, assim. Então, ali eu fui descobrindo, aí fui estudando, fui vendo a Camila. Li a fanfic, mas confesso que não consegui ler o livro todo, que é um livro enorme. E a gente começou a gravar antes da gente receber o livro. Estava difícil de chegar à edição e tudo. Então, assim, quando eu já fui lendo, mas meio que já gravando, né? Mas então não cheguei a terminar a história. E também a gente acabou fazendo a construção própria da gente, dentro do nosso roteiro. Mas eu vejo que foi uma fanfic assim, muito importante na vida de muita gente, né? E o sucesso que foi a primeira temporada, eu queria saber qual que foi o maior desafio para você nessa primeira parte. Sobre a série ou sobre tipo, o impacto que teve? Mas sobre a série, mas também pode falar sobre o impacto também. Eu acho que o desafio da primeira temporada, cara, eu nunca tinha feito uma protagonista, né? Já tinha feito outros trabalhos mais menores. Então, assim, como atriz, um puta aprendizado. Eu fico pensando, eu converso muito com a Buiara, eu falo, caramba, amiga, imagina gravar uma novela que são 8 meses, ou um longa que às vezes são anos, né? E a gente às vezes grava, sei lá, 12, 15 cenas por dia. Numa novela são 40, 35. Então, foi o desafio de, tipo, estar ali tentando fazer o melhor. Às vezes eu também entendi que nem sempre dá para dar o meu melhor, por estar muito cansada. Então, o que é possível fazer? Então, foi com certeza uma virada, assim, né? Tipo, na minha carreira. Hoje eu me sinto muito mais segura num teste, muito mais entendendo, não, isso eu sou capaz. Ou então, caramba, aqui eu tenho que caminhar. Então, quando teve essa explosão, eu falei, caraca, e agora? E também a série ela aborda também outras questões que a própria Luísa mesmo vive, né, que são muito importantes de falar, que é a amnésia dissociativa e também ela ter perdido o filho. Como que você se prepara para viver na pele o que, que as próprias pessoas passam por isso hoje em dia? Então, com a amnésia dissociativa, a gente teve a sorte da mãe de uma das pessoas do elenco ter vivido isso. E então eu pude conversar com ela por horas, assim, né, com todo respeito, claro, indo até o limite dela, mas eu conversei com ela e com a filha para entender, tipo, quem vive e quem sente, né? Então a gente pôde conversar muito e ali já foi um puta laboratório. Tanto é que a coisa da aliança, que é, tem um momento que a Luísa tira a aliança. Ou várias coisas que, tipo, a personagem está sempre mexendo na aliança, veio dela. Porque eu lembro que ela falou que quando, enfim, ela sofreu trauma e voltou à memória de. Essa mulher, no caso, regressou aos 15 anos de idade. E ela era uma mulher de 40 e pouco, né? Ela voltou muito. Ela falou que a primeira coisa que ela fez foi tirar a aliança. E, não, e aí eu falei, cara, vou pegar isso, né? Até porque faz todo sentido com a questão que elas tinham da faculdade. Então, isso foi uma puta laboratório. E minha mãe é psicóloga, né? Então, eu pude conversar muito com ela, como é que é, se ela já teve paciente, pesquisar na internet. A questão do filho, eu acho que, para mim, eu tenho muita vontade de ser mãe.
Então, fui trabalhando internamente onde essa vontade, como é que seria, o que na minha vida se aproxima isso. Aí a gente vai usando técnicas de atuação, né, que leva a gente a entender esses lugares. E pensando nisso, teve alguma cena que você achou mais difícil assim de gravar na primeira temporada? Muitas, assim, eu acho que as cenas que a Luísa, ela rejeita a Valentina, para mim era difícil, porque eu não posso julgar o personagem, né? Se tá certo ou se tá errado. Então, tentar botar ali o meu senso julgador de lado e poder falar aquelas coisas, né? E por mais que fosse a Valentina, ao mesmo tempo é a Buiar, que é minha amiga, que é uma pessoa doce, então. A cena da bebedeira, que eu olho na. Eu não, né? Que a Luísa olha na cara dela e fala: você é hipócrita, mimada. Eu ia falando aquilo, tipo, a Reis com um aperto no coração, mas ao mesmo tempo ali imbuída dos motivos da Luísa. A Luísa tem motivo para achar ela tudo aquilo. E as cenas da casinha, aquela Sônia com o aborto também foi bem difícil, assim, mas foi uma cena que acabou sendo muito orgânica, porque eu estava ali, acho que quando. Dei por mim que vi o sangue, foi esse meu lado mulher mesmo, assim, foi bem físico a sensação. Mas foram desafiadoras. Para mim já foi impactante de assistir na série e ainda foi mais ainda depois que eu vi a reação de vocês assistindo. É que é engraçado, assim, né? Como a gente tem a nossa visão aqui como atriz, né? Pensando, fazendo. Usando a técnica, vivendo de verdade aquelas situações, mas depois vem tipo, a edição, vem o corte, vem a música, vem o olhar da direção, né? E eu nunca tinha feito uma protagonista, então também estou entendendo como é que funcionam as outras partes. É, o poder da edição é enorme. Eles podem botar uma cena para mim ou para Valentina valorizar, e não estou falando de valorizar no sentido de, ai, tá mais bonito, mas de querer contar a história. Então. Se de repente, no momento de silêncio, vira a câmera para mim, quer dizer uma coisa. Se vira para ela, já pode querer dizer totalmente outra. Então, a gente nunca sabe como é que eles vão editar. Então, a gente assistindo, caraca, eu pensei que ia ser uma coisa e virou outra. Muito, muito legal, assim. E nesse sentido, também teve alguma que você mais gostou de gravar da primeira temporada? Cara, eu gostei dessa do vinho, por mais que tenha sido difícil, assim. Eu tava com muito medo, como atriz, de cair de um lugar canastrão, sabe? De fazer aquela bêbada, sabe? Meio do botecão e ficar no estereótipo. E eu acho que não, assim. Eu acho que ela foi uma cena que ficou bem orgânica, então tenho muito carinho por ela. Ah, é difícil dizer, né? Assim, eu acho que a cena também que elas voltam ali a se reconectar, que a Luísa muda esse olhar. E pensando também no especial de Natal, antes da Luísa perder a memória, como que foi para você viver esses dois lados assim da sua personagem? Eu falei para a Pugliese, né? Falei, poxa, a gente tinha que ter gravado especial de Natal antes. Né? Porque como a gente não gravou na ordem cronológica, na nossa cabeça fica um. A gente anota no texto, né? Ah, nesse momento elas já tiveram o primeiro beijo, então eu vou estar agindo de uma forma. Nesse momento elas não se beijaram, então o corpo é outra. Então, quando eu gravei o especial de Natal, já tendo todo o estofo da primeira temporada, eu estava num lugar muito mais confortável, e aí pude brincar com essa outra Luísa, assim, né? Mais leve e tal, eu acho que a primeira temporada foi um pouco mais desafiadora, até por eu estar experimentando, né? Agora, no caso, por exemplo, na segunda, como eu já sei os dois lugares, fica mais fácil entender esse termômetro. E por falar na segunda, o que que você pode contar para a gente da segunda temporada sobre a Luísa? Eu sei que você é boca de sacola, você fala, então desembucha. Pois é, já, eu falei, ela não perguntou, ela só tá falando de primeira temporada especial de Natal. Por que que eu já vim trazer a segunda? Eu acabei de pensar nisso. Eu falei, oh, meu Deus, eu não consigo. É, eu acho que a segunda temporada vai costurar muitas coisas que ficaram em aberto, assim, né? Tem vários temas, coisas da relação das duas. E eu acho que a gente vai pegar essa linha aí costurando.
Eu, como uma grande Luísa, estou adorando, porque. Ai, ai. Daremos várias respostas aí. E, cara, se preparem. Eu estou bem ansiosa, assim, para ver. Já está gravando há bastante tempo, então já tem cena até que eu esqueci que eu gravei. Às vezes eu entro no Twitter e vejo a galera postando um frame que a gente começou a gravar, sei lá, lá no meio de janeiro, e falo, nossa, tô nessa cena, esqueci. Então. Acho que está bem bonita, assim. Acho que os atores, nós amadurecemos muito, né? Não só como ator, mas as relações. Então, a relação da Luísa e da Valentina está mais azeitada, com a Duda, com o Igor, com a própria Catarina, assim, né? Que no especial de Natal ela ganhou um espaço enorme. Acho que na segunda temporada, meu Deus, deixa eu ficar quieta. Eu já sei que vem personagens novos por aí, né? Pelo que mostraram um pouco, assim, já vem algumas pessoas novas no elenco. Meu advogado me reservou o direito de ficar calada. Mas além também dos personagens, eu vi que teve uma cena que vocês gravaram no teatro, assim, que teve, você lá com a apresentação da Luísa. Eu sei que você é do samba, mas como que são essas cenas de dança assim para você? Cara, foi um dia muito difícil assim para mim. Eu já estava ansiosa desde quando a Nathalie falou que o público seriam os fãs. Falei, caramba, já... porque a bachata em si já me tira da zona de conforto, né? Porque é uma dança totalmente diferente do que a gente conhece. Então, não é que o corpo tem memória, como o forró, que a gente sabe, ou o samba. Então, foi uma coisa começar do zero. E como a gente trabalha com muito pouco tempo, eu tive que pegar uma dança nova, com X coreografias, em 2 dias. E assim, a gente foi gravar as danças tipo um mês depois que eu aprendi. Então já teve gravação, já teve ensaio, já teve isso, já teve aquilo. Como é que eu vou lembrar daquela dança que eu aprendi um dia, 12 horas? Então isso já estava me gerando muito desconfortável e, enfim, sou alta, sou magra, de ficar meio desengonçadona. E aí quando ela falou dos fãs, falei, gente, vou dançar na frente dos outros, vou morrer de vergonha. E de ser dos fãs, falei, cara, não quero decepcionar. Galera que tá vindo de outro estado, que tá pagando passagem pra estar aqui, já pensou ser uma merda? Tipo, no dia, eu queria não existir. Na noite anterior, eu liguei pro Ian, saí da gravação 8 horas da noite, fui pra casa dele, a gente ensaiou até as 11, sem parar, dormi, fui pra gravação e eu não queria existir. Eu tava tipo, gente, por que que existe esse dia? Por que que eu escolhi essa profissão? Por que que eu tô fazendo isso comigo? Eu não precisava viver isso. Olha o que eu vou me expor. Mas eu tive a sorte de ter um amigo, parceiro incrível, que até me emociona, assim. Segurou minha mão e falou, amiga, tô aqui, a cena é sua, confia. Eu tive tempo de ensaiar mais do que você, então eu vou estar aqui fazendo pra você. Só... Confia em mim, vambora. Ele ficava me botando pra cima o tempo todo. Você tá linda, você segura, você é uma puta atriz. Vai. Aí isso foi me dando um, né, um lugar. E aí depois que foi a primeira vez, terminou a primeira coreografia, ninguém falou nada, o público não falou nada. Eu falei, fodeu. Não gostou, ninguém entendeu, deu errado. Mas aí também o corpo já deu uma aquecida. Eu falei, cara. É isso, já foi a primeira, aí fiquei mais confortável e tudo. Aí depois a galera reagiu, gostou. Mas foi assim. Uau! Uma descarga de adrenalina no meu corpo. Ah, mas eu adoro as cenas de dança da primeira temporada. Tenho Poxa, certeza que aquela vai dar da certo. sala tão linda. Sim. Eu acho que você até comentou em algum vídeo de reação aquela parte que a Buiar também faz aquela subida dela, muito boa também. A parte que... Ah, eu adoro, eu sou suspeita para falar. E falando também da Buiar, a gente sempre vê os comentários sobre a conexão de vocês, o público sempre ressalta isso. E o que que você tem para destacar dessa parceria que vocês têm em cena e fora de cena também? Cara, eu mandei uma mensagem para ela hoje, feliz Dia da Mulher, assim, no sentido que acho que com tudo isso que a gente vive, né, ainda mais no nosso meio que vem muito ego, muita vaidade,
Nós duas poderíamos ter cruzado com outra atriz que de repente competisse em cena, que tivesse esse jogo e tal, e pelo contrário, assim, a gente deu a sorte da gente se encontrar num lugar muito de parceria, muito de torcida uma pela outra. Então, eu me sinto, falei isso várias vezes, honrada e muito sortuda de ter cruzado com uma parceira de cena tão dedicada, tão inteligente. E eu acho que, como para a gente esse mundo foi tão novo, ninguém no mundo vai entender o que a gente está vivendo, a não ser ela e eu, né? Então, eu acho que isso criou uma coisa que eu falo para ela. Eu falo, amiga, independente dos caminhos que a nossa vida, né, seguirem e tal, não sei o quê, tem coisas que a gente viveu aqui que a gente nunca vai esquecer, que me atravessou para sempre. E, claro, toda essa nossa conexão em cena reverbera para a nossa vida pessoal. Então, a gente já era amiga, já se conhecia, mas aí o laço se estreitou e a gente tem uma parceria muito de. Eu brinco que é como se fosse vôlei, assim, sabe? Que uma tá levantando a bola para outra o tempo todo, assim. Muito maneiro. Eu adoro. E sobre o sucesso da série, como que foi ver tanta gente se encantando assim pela história e também por vocês? Eu postei ontem falando da entrevista de hoje, você respondeu, aí veio uma enxurrada de gente no meu Twitter, eu falei, meu Deus. É muito engraçado, assim, porque às vezes eu tenho a sensação que a ficha não caiu. Porque, como é uma coisa virtual, a gente vê ali as mensagens e tudo, mas quando a gente conhece vocês, que a gente abraça, que a gente olha nos olhos, por isso que eu gosto das cartas, né, que as pessoas dividem a vida, é aí que a gente tem dimensão do tamanho da coisa, do tamanho do nosso trabalho. Então. Cara, me sinto privilegiada, assim, de poder ter um público tão sensível, sabe? Porque são pessoas muito sensíveis, muito humanas, muito amorosas, acolhedoras. Durante o período da série, eu passei por um luto da perda do meu pai e o carinho que eu recebi, minha irmã, minha mãe, e que venho recebendo até hoje. É algo assim surreal. Então tem horas que a ficha não cai e ao mesmo tempo eu me sinto muito abençoada. A gente está chegando em lugares como os podcasts ou como Trend Topics pelo público, por vocês, sabe? Então assim, só gratidão, porque se não tivesse esse carinho, essa recepção, a gente não seria nada, né? O que é o ator sem o público? E é muito visceral, assim. Fico muito lisonjeada e, ao mesmo tempo, uma responsabilidade enorme de entregar para vocês, assim, o melhor dentro do que eu posso ser, assim. E vai vir a caravana, Valu? Eu quero muito! Ai, a Nathalie quer me matar, né? Toda vez que eu posto isso, que eu aproveito live e tal, que aí eu deixo ela super vendida. A gente quer muito, tem que ver o que que é viável, né? Por agenda, projeto, enfim, Brasil é gigante, né? Como contemplar todo mundo, mas toda vez eu planto ali uma sementinha. Você já veio alguma vez em Belo Horizonte? Eu sei que você já falou uma vez em uma live que veio em Minas, né? Você passou o carnaval em Diamantina, mas em Belo Horizonte Oi, já Andy. vieram? Cara, eu fui fazer uma marca aí uma vez. Vou até lembrar o nome. Mas foi ano passado, só que assim, eu cheguei 11h30 da noite, fiquei no hotel, fotografei do estúdio, já me levaram de volta, assim. Então, não posso dizer que conheci BH, mas eu tenho amigos muito queridos daí, assim. Tanto quanto eu morava fora, né, que os brasileiros se juntavam muito, a gente fazia nossa mini comunidade, quanto atores, a maioria dos meus amigos são mineiros. Tenho carinho. A gente está esperando a caravana Valu em BH Vambora! para vir tomar uma cachaçinha no Mercado Central. Vou adorar. Você é galo? Não, Deus me livre. Ah, porque o galo. Eu tava numa rixa com o galo com o Flamengo. Não, eu sou cruzeiro, pelo amor de Deus. Ah, que bom. Mas eu quero sim, adorar. O Reis, continuando nessa parte da série. Dependendo do sucesso assim que for na essa segunda temporada agora, existe a possibilidade de rolar uma terceira temporada?
Cara, as meninas são muito misteriosas com isso, né? A Pugliese e a Nathalie. Eu adoraria, tenho certeza que a Pri sim, para continuar contando essa história. Eu acho que quanto mais a gente entra no mundinho Valu, mais a gente quer contar as coisas e viver isso. É tão abrangente, né? Tipo, a relação com o Léo, a nossa relação, o conflito com a Catarina, os conflitos dos outros personagens, que dá vontade aí de fazer 15 temporadas. Mas, assim, né? Tem toda uma questão da produtora, de toda uma estrutura que é para levantar uma série mesmo. Então, depende de várias coisas, mas a gente está torcendo que sim. Você teria, então. Pô, com certeza. E por fim, né? Além de Stupid Wife, você também participou de alguns outros projetos que já foram lançados e vai se lançado, né? E teve Todo Dia a Mesma Noite da Botkiss. E também agora na Porta ao Lado, né? Quais são os seus projetos para esse ano? Cara, participar desses dois projetos assim para mim também foram muito importantes, porque eu acho que como atora, é o que eu falei no começo da entrevista, né? A gente tem uma responsabilidade social muito grande. Então, da mesma forma que em Stupid Wife a gente trata de uma representatividade, todo dia, mesma noite também é sobre as vítimas, sobre essas famílias que vivem esse luto há 10 anos. Né, sobre o descaso da justiça em relação a isso. Então, foi muito difícil contar essa história, reviver, né, estudando, lendo livro, vendo os relatos, depoimento. A gente gravou num espaço no Rio de Janeiro que era igualzinho a Boate Kiss, eles montaram tudo igual, então, de uma certa forma, a gente viveu isso. Então, também foi muito transformador na minha vida, assim. Fico muito feliz que também está tendo uma repercussão muito boa, né? Ficou em número um várias semanas aqui no Brasil, Portugal, Polônia. E que é da Júlia, que é uma diretora mulher, assim como as meninas, que mostra nossa potência, nosso lugar no mercado do cinema, do audiovisual brasileiro. Acho que isso. Principalmente, né, que legal que a gente está tendo nossa entrevista no Dia da Mulher, né? Porque estamos aí cada vez mais conquistando espaços nossos, né, merecedoras. E a Júlia é uma diretora delicada, que conseguiu conduzir um set super sensível de um tema muito difícil, com maior cuidado, respeito, carinho, atenção com a gente, deu todas as ferramentas. E da mesma forma com A Porta ao Lado, que foi meu primeiro longa, né? Acho que o sonho de todo ator é fazer cinema, estar tá ali na telona, e que também fala sobre as relações. Eu acho que hoje em dia, né, a gente fala tanto sobre amor e relacionamento aberto, relacionamento fechado, quais são os acordos de uma relação. Então, poder fazer um filme que o público sai pensando é quando eu vejo, pô, eu estou cumprindo o meu papel. A pessoa vai para casa e vai ou pensando sobre as vítimas e as famílias, ou pensando sobre Valu, ou pensando sobre qual é o acordo do meu relacionamento, o que que eu topo, o que que eu não topo. Então, estou feliz com projetos bem legais, tem vindo outras coisas aí também. Eu quero spoiler. Não, não posso, gente. Olha, me tão apreendida da primeira temporada. Eu só não fui demitida porque eu sou a protagonista. Porque tanto que eu dei spoiler na primeira temporada que, meu Deus, a galera. A Pri, a Nath e o Rodrigo foram muito queridos comigo, porque eu poderia ter sido demitida e aprendi. Obrigada, Pri. Muito obrigada por ter participado aqui da entrevista. Imagina, eu que agradeço, eu falo pra caramba. Se eu pudesse, ficaria horas falando, porque eu tenho muito amor à profissão, mas, de novo, agradeço vocês, o espaço, todo mundo que for assistir ou ler a entrevista, quero agradecer, porque. É o público, são vocês que estão dando essa visibilidade para a gente. Então, eu sou muito honrada. Espero fazer jus a tudo que vocês esperam da Reis e da Luísa também. Luísas! Ah, eu vou confessar que eu sou time Valentino. Você acha que eu não percebi? Desde o começo eu já vi sua carinha. Por isso que eu nem perguntei. Falei, ela é Valentina. Obrigada, espero que na próxima possa te ver pessoalmente. Ai, eu vou adorar. Com uma cachaçinha mineira, então.
Vou levar, vou fazer questão de levar. Obrigada, combinado. Um abraço apertado, mesmo que de longe. Beijo, tchau. Obrigada, gente.